Começando mais um Indústria Sessions, hoje trazendo Toy Shop. O Toy Shop é formado pela Natasha Serzósimo na voz, os guitarras são o Val Santos e o Gabriel Weinberg. No baixo hoje está lá nosso querido Ricardo Takamatsu e lá no fundo, grande Guilherme Martin na bateria. Candy, o novo disco do Toy Shop. Let's go back to that place. Close your eyes, 'cause love is blind. I believe we'll make it, no more tears. Really like to feel. Please don't run and leave it.